Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Damos as boas-vindas a todos vocês que vieram participar conosco desse momento tão precioso, nossa manhã de espiritualidade. Nós já tivemos a Santa Missa antes e agora vai ser um momento para uma pregação, para uma motivação, não é? Uma palestra com o nosso cantor, comunicador, catequista, Antônio Cardoso. É uma honra ou não é? Olha só. Então, isso ajuda. Será uma grande ajuda na nossa preparação para a Semana Santa. Domingo começa a Semana Santa com o Domingo de Ramos, e a gente precisa começar, não é? Com a bagagem espiritual, uma motivação, um tom espiritual bem elevado. Quarta-feira nós temos a Via Sacra no centro da cidade, vamos conduzir a Via Sacra como um momento missionário para a cidade do Recife. E depois vamos a João Pessoa, um grupo de 10 voluntários para a Semana Santa Missionária, numa das paróquias lá da Mangabeira. Quero dar as boas-vindas também a você que está nos acompanhando pelo canal do YouTube. E mesmo que você veja em outro horário, em outro momento, esse momento foi feito também pensando em você, para você também estar conosco em oração, na reflexão. E boas-vindas a Antônio Cardoso, que se dispôs com tanta generosidade, está conosco nesse momento. Bem-vindo. Bom dia a todos. Bom dia. Vamos fazer um pequeno momento de silêncio. Interiorizar um pouco os nossos propósitos. Afinal, nós estamos nos preparando para o ponto alto da nossa fé. Às vezes a gente festeja quando deveria orar. Nós estamos num período que a nossa conversão se torna mais que necessária, até para compreendermos o sentido da cruz. Como dizia um grande amigo meu, Orlando Gambi, um padre redentorista que faleceu há um tempo atrás, ele dizia: se a cruz é um instrumento de martírio, é também nela que está depositadas as melhores esperanças de nossa vida. Portanto, também não é um instante de tristeza. Nós aguardávamos ansiosamente por esse momento em nossa vida, Jesus. Então nós vamos invocar o Espírito Santo. Eu vou conduzir aqui uma oração que eu sempre que tenho oportunidade a faço. E cada um vai assim colocando para si. Você que nos acompanha também pelo YouTube, vai tentando aí mesmo nos seus afazeres mergulhar um pouco neste infinito que é Deus. Espírito Santo Consolador, concedei-nos o dom da fortaleza. Fortalecei as nossas almas para superar as dificuldades de cada dia, nos tormentos, das perseguições, e nessa época principalmente as insígnias do maligno. Ele existe, ele está aí. Ajudai-me a ser forte em meio às fraquezas espirituais. Tantas vezes deixamos escorregar, especialmente por entre as mãos, aquilo que deveria ser a raiz, a base, o alicerce da nossa fé. Ajudai-nos a fortalecer em meio às fraquezas espirituais para que todos nós sejamos teu amor, tua bondade. Ó Espírito Santo de luz, concedei-nos também o dom da sabedoria, que todos nós tenhamos o discernimento necessário para distinguir o mal do bem, a mentira da verdade, a guerra da paz. Infunde em cada um de nós a tua sabedoria, ilumina os espaços confusos da nossa alma. Não é pouco as tantas vezes que a gente se vê confuso, inclusive na construção da nossa própria fé. Quantas dúvidas levantamos, quantas vezes somos importunados até na construção dessa nossa fé. Espírito Santo Paráclito,
Concedei-nos o dom do entendimento para que possamos compreender corretamente a vontade do Papai do Céu, nosso Papai Celestial. Dá-nos entender o próximo, o irmão, aquele que está ali à nossa frente, especialmente com misericórdia, desarmado. Tanto o Padre falou sobre isso. Que possamos compreender com todo o nosso ser, com todo o nosso amor, aquilo que Jesus nos inspira. Espírito Santo, advogado celestial, sim, é isso mesmo que tu és e muitas vezes viramos as costas. Concedei-nos o dom da ciência. Precisamos também de cultura científica para compreender não apenas os acontecimentos sociais, mas saber traduzir para aqueles que não têm essa compreensão e deixam se iludir especialmente por ideologias, pelo materialismo que tomou conta do mundo. Iluminados por tua luz divina, que possamos compreender corretamente os planos de Deus para a nossa vida. Ah, Jesus, quanta coisa maravilhosa tu trouxestes do céu para todos nós. Saibamos ser obedientes a esses ensinamentos divinos. Quantas vezes nos avoramos a virar as costas para aquilo que Jesus nos pede. Precisamos ser especialmente um sinal permanente desta misericórdia, porque tu és o nosso Mestre, Jesus. Ó Espírito Santo, Conselheiro Divino, concedei-nos também o dom do conselho. Quantas pessoas precisam de uma palavra amiga, de uma palavra de conforto, para que elas possam sair principalmente da escuridão dos seus quartos. Hoje a gente tem uma doença no mundo que se chama depressão. Atinge pobres, ricos, gente de todas as classes, de todas as religiões. Nenhum de nós está imune, principalmente quando a gente não crer no Evangelho, nessa esperança vivificada que Jesus nos dá. Ilumina o nosso entendimento para que busquemos sempre as respostas em Deus. Ilumina os nossos entendimentos para que as nossas dúvidas e inquietações humanas e espirituais tenham as respostas que tanto necessitamos. Ó Espírito Santo, colocai em nossos lábios, especialmente esses que estão aqui nesse ambiente, conjugado de amor, palavras que estabeleçam a paz, especialmente na nossa família. É o lugar mais difícil da gente construir a paz. No mundo tem tantos organismos que lutam aí para que a paz aconteça e o mundo vai vivendo a sua estrada. Mas às vezes a gente não encontra uma palavra para que a família permaneça unida. Às vezes por causa de uma palavra as pessoas vão para um lado e outra para outro. Concedei-nos, Espírito Santo, o dom da piedade. Aquilo que tantas vezes é chamado de pieguice, de tradicionalismo, sei lá, tem tantas palavras para isso. Jesus gosta tanto daqueles que se ajoelham, que rezam aquilo que ele ensinou. Por isso a gente pede a ti, Jesus, reza em cada um de nós, Jesus, a tua oração. Que as nossas orações aqui reunidos sejam também como pontes de amor, que unam tantos corações, na igreja principalmente, para que possamos sair daqui, você que nos acompanha aí pela rede social, possamos ser sempre aquilo que é a nossa igreja, especialmente na figura do nosso querido Papa, hoje o Papa Francisco, o nosso, aquele que se faz ponte, que nos une com aquilo que o Evangelho nos apresenta. Acende e torna ainda mais fervilhado em nosso coração esse fervor do teu amor, carregados de esperança, ó Espírito Santo, consolador dos aflitos,
Também concedei-nos o temor a Deus, que a gente não se sinta poderoso a ponto de achar que não precisa de Deus, principalmente quando a gente está festejando, está sorrindo, a gente acha que não... Deixa ele de lado. A gente só vai precisar de Deus quando está doente. A velhice, principalmente, é algo que atinge todos nós. Ninguém pode dizer dessa água, não beberei. E a gente sabe que também há muitos jovens velhos carregados de desesperança, ou que não soube carregar a juventude em si, trazer em si os sonhos de tantos. Enche os nossos olhares de bondade, os nossos pensamentos com palavras e ações. Que nunca sejamos um para o outro, especialmente, uma ofensa. É muito fácil a gente ofender o outro sem dizer uma palavra. Basta ficar indiferente. Isso é a maior das ofensas que a gente pode fazer a alguém. Eu penso que tudo isso aqui é o resumo da Semana Santa. É o pão que parte e se reparte, que é a caridade, a solidariedade, que nos converte essa justiça divina. É a verdadeira luz que brota da graça da ressurreição, que nos torna ainda mais iluminados, mas também iluminadores deste amor. Eu seguro aqui para mim o microfone, porque ainda sobre esta mesma invocação do Santo Espírito, segura aqui, querido. Meus dedos tocam meu pensar, carinho em minha alma, sossega e acalma minha vida agitada. Sua presença me acolhe, não vou embora, é sua essa hora. Estou nascendo, adorarei. Espírito Santo, pode cantar junto. Fogo suave, abrasador, doce hóspede da alma. Adorarei, Espírito Santo. Fogo suave, abrasador, doce hóspede da alma. Meus olhos cantam ao chorar, arrependida, ovelha fugida, querendo voltar. Recebe o canto que lhe dou, colhe as palavras saudosas na alma, sedenta de amor. Adorarei, Espírito Santo, fogo suave, abrasador, doce hóspede da alma. Adorarei, Espírito Santo, fogo suave, abrasador, doce hóspede da alma. Às vezes a gente costuma colocar a culpa de nossos erros, até no aquele lá que não precisa falar o nome, né? Ou nas pessoas que estão à nossa volta, ah, fulano é que influenciou. E poucas vezes a gente se dá conta que tudo é nossa escolha. As escolhas quem faz somos nós. Não tem ninguém aqui. Eu sou daqueles que acredito que no mundo aqui nós não estamos sozinhos, né? Isso aí é uma coisa que é batata, né? Ninguém se acha caminheiro no mundo assim, sem um anjo da guarda. Dom Eldo dava até nome ao anjo da guarda dele. Ele dizia que o anjo dele chamava José.
E ele conversava, ele até dizia assim que quando ia tomar uma decisão muito importante, ele ficava horas dialogando com o anjo da guarda dele. Não sei o que, que ele ouvia, né? Mas, ou como ouvia, qual a linguagem, que a linguagem dos anjos, que é a consciência, né? Que fala. Os anjos falam pela nossa consciência, né? Foi assim com o próprio José, né? Ei, acalme, né? Você vai ser um pai adotivo. Olha que coisa extraordinária. O homem não era nem casado, meu Deus, né? Não tinha, imagina numa sociedade cheia de preconceito, terrível, ele ia passar por vergonha. Maria, então, imagina a humilhação que essa mulher, quem ia convencer esse homem de que, olha, permanece, fica ao lado dessa mulher, você vai ser pai do Salvador da humanidade, um filho amado meu. Os anjos dizendo isso no ouvido de José. Agora, como ele escutava isso, é como a gente está dizendo aqui. Eu penso, nem precisa ser. Qualquer decisão que um de nós vai tomar na vida, a gente, quando ouve uma pergunta, a gente devolve com outra pergunta, né? Quando alguém questiona, olha, por que que você tem que assumir isso aqui? Aí você devolve dizendo, olha, quem me colocou aqui? Qual é a razão de eu estar aqui? Que missão me foi atribuída? A gente ama tanto aqueles que saem da gente, quanto aqueles, como aqueles que entram na vida da gente. Assim são os pais e as mães adotivos, né? Então as escolhas são nossas, não tem para onde correr. Ninguém consegue, eu não consigo fazer aquilo que só você é capaz de fazer, né? Então ainda mergulhado neste amor, vamos pensar um pouco nesta graça. Quando a gente quer fazer uma escolha bonita, tem que mergulhar na graça. E a graça advém da nossa oração, aquilo que a gente chama... Eu gosto muito de dizer que o que é a oração? É uma sensibilidade tão extraordinária que a gente adquire... Presta atenção, o que é a oração? É uma sensibilidade tão extraordinária que a gente adquire que nós somos capazes de sentir na nossa própria pele o que o irmão sente no outro, sem o outro dizer uma palavra... Ele não precisa dizer com palavras, mas é a oração que faz a gente penetrar no coração do outro e sentir o que o outro sente. Não é no pensamento, é no coração. É diferente. No pensamento, só Jesus consegue penetrar. Então não vamos ter medo também, que fica de vez em quando umas conversas por aí. Não, alguém está dirigindo. Não dirige, é você que fez a escolha, então não fica... Olha, o mundo é uma coisa assim impressionante, ele fica apontando os dedos, mas o dedo não vira. Ele não vira para a gente, né? É tão fácil, né, a gente... Ou então se olhar no espelho, né? Porque quais foram os erros que eu cometi? Onde foi que eu... Eu mesmo, na minha vida, me faço tantas perguntas assim, meu Deus, se eu pudesse ter a chance de começar de novo algumas coisas, eu fazia tão diferente... Eu dizia palavras tão diferentes para determinadas pessoas, mas eu já fiz, né? Então vou tentar consertar enquanto eu tenho a hora da misericórdia. E você sabe que um dos sacramentos mais bonitos na vida sacerdotal é a extrema-unção, que é o único momento que num centésimo de segundo a pessoa pode se salvar. Num centésimo de segundos, olha, eu já fui muitas vezes cantar em hospitais, assim, que eu via situações terminais, e o sacerdote só dizia assim, segurava na mão da pessoa e dizia assim, você não precisa falar, se você estiver entendendo o que eu estou dizendo aqui, eu vou fazer uma pergunta e você me responde. Tem algo que você gostaria de pedir perdão, então você aperta o meu dedo. Ele apertava. É muito grave que você está pedindo, aperte duas vezes. Ele apertava duas vezes. Você acha que poderia, se tivesse bem de saúde, se sentir encorajado para pedir um perdão diretamente a essa pessoa? Três vezes. Pá, pá, pá. Só isso. Não precisa perguntar mais nada. Olha, ali está posta a salvação na vida de um ser humano. Porque isso é Deus, misericórdia. Essa atitude, quantas vezes passando, não sei quantas vezes já tivemos anos da misericórdia na vida da igreja, né? Com postulantado, com o Papa Francisco talvez tenha sido um dos mais interessantes, porque ele é sempre um Papa assim, que está nas periferias da vida, não só da
Miserável não é só quem está caído no chão. Tem muita gente que está na rua, abandonada, como andarilho, entre aspas, viciado em mil coisas, que está no mundo espiritual muito mais elevado do que eu e você, que vivemos nas sacristias das igrejas. Pode acreditar nisso. Tem pessoas muito mais importantes do que aqueles que se dizem importantes. É que no mundo espiritual, o olhar não é esse aqui que a gente está se enxergando. No mundo espiritual, que é movido pela oração, é o Espírito que é o protagonista de nossas vidas, como dizia tantas vezes o Papa Francisco. Graça admirável foi a graça que me deste. Eu, tão pecador, e tu, Senhor, tão meu amigo e tão meu Pai. Eu que não sabia onde achar a minha paz. Hoje sou feliz e tenho a paz, e tenho a paz e muito mais. Sei que me perdi quando escutei outras palavras. Todos me diziam que é feliz quem segue sempre o coração. Mas meu coração já me enganou mais de uma vez. Hoje eu quero ouvir o sentimento e a razão. E a razão. Fui tão insensato que escolhi o meu pecado. Olha, coisa louca. Eu sabia o certo e o errado, mas teimava em arriscar. Não tem coisa pior. Tive o que eu queria, mas perdi a minha paz. Hoje eu me possuo e não desejo nada mais que a tua paz. Quando eu te deixei, também deixei de ser pessoa. Fui perdendo a graça e o equilíbrio quando eu quis viver sem ti. Já nem te buscava, já não tinha religião. Hoje eu rezo muito e tenho mais, eu tenho a paz no coração. Quando Deus nos convida a viver com tanta intensidade esse alimento que se chama oração, que é o que nós estamos fazendo hoje, nós vamos sair daqui com certeza um pouquinho diferentes. Eu não tenho dúvida nenhuma disso, porque na minha vida sempre foi assim. Eu nunca me pus a rezar para ficar do mesmo jeito. Então, né, dobrei meu joelho. Lá em casa tem uma coisa tão bonita que a gente faz, eu e minha esposa. Cada um dobra o joelho de um lado da cama. E a gente, de joelho dobrado, um de lado para o outro, não precisa nem olhar na cara um do outro. Mas a gente não dorme sem fazer uma oração. Sabe assim, conversando, às vezes lê uma palavra, sabe, faz um pedido. A gente recebe muitos pedidos de oração. Hoje mesmo acho que eu olhei uns 5. Gente doente, principalmente. Conflitos familiares, principalmente. Coisas que às vezes... Olha, eu não sou padre, mas o que eu ouço é uma coisa impressionante. Né? Os ouvidos, assim, têm que estar totalmente abertos, porque às vezes a pessoa não quer nem ouvir uma palavra minha. Ela quer falar. E tantas vezes que alguém me procurou para conversar e
eu preciso falar com você. Eu estou pensando que ela queria ouvir uma pregação minha. Ela falava, falava, falava. Daqui a pouco ela estava chorando, daí a pouco já estava sorrindo, parecia uma criança. E saía de alma leve, tão tranquila. A gente enfrenta tantas tempestades na vida, não é, amiga? E por isso que, nesse instante, a gente também se prepara junto com Jesus para a tempestade maior. Mas a gente também, crendo na graça da ressurreição, é para ela mesmo que nós estamos aqui. Vem, que a tempestade já não pode abalar a insegurança no meu barco. Encontrará, confia em mim, o meu amor te abrigará. Baixar um pouquinho, então. Sei, que angustiado o coração enfureceu, mas eu entendo o que aconteceu. Ainda é tempo de voltar para o teu Deus. Não tenhas medo, pois eu estou aqui. É o teu Senhor quem diz: quero guiar os passos teus. Vem, entrega-te então, farei morada no teu coração. E quando anoitecer, cansado te encontrar, no silêncio teu eu irei te consolar. Nos braços meus descansarás, forças te darei, forças te darei. O meu sonho é aprender a tocar violão como Davi. Agora, quando nós nos propomos a este instante, eu acho que todos nós também temos a necessidade de dizer assim um para o outro: agora começou, agora já estamos na estrada, não tem como correr. E talvez seja essa, talvez vamos dizer assim, a necessidade maior que a gente tem também desse diálogo com Jesus, de não ficar triste diante de tudo aquilo que a gente vai celebrar semana que vem. Afinal, estamos nos preparando para sairmos dali vitoriosos. Estamos nos preparando para sairmos dali vitoriosos. Meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. Mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti. Hoje mesmo eu queria, como muitos me pediram, resolver, quem sabe por força de um milagre, Senhor, na cura. Hoje me ligaram 6 e pouco da manhã para dizer: Antônio, passei a noite em claro, eu tenho dores crônicas. Meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. Mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti, pois sei que tu tens o melhor para mim. Há um segredo no teu coração, oh, dá-me forças para continuar, guardando a promessa em oração. Firme, ó Deus, está meu coração, firme nas promessas do Senhor.
teu grande amor não cessa, eterno não tem fim. Quão grande és tu, Senhor, quão grande és pra mim. Tua graça é meu refúgio, descanso no teu poder. Descobriu o seu Deus. Quem aceitou um amigo para caminhar, sente que não vai cair no espinho da flor. É como ter descoberto, ter encontrado um conforto maior, sentir o carinho de alguém na hora da dor. Mas o bem maior é ter no peito um jeito sincero de dar, é deixar o coração se abrir direito. Em Cristo a gente conta mais ou menos a história dos vencedores. Eu não sei se vocês já se deram conta disso. É, claro que alguns que não têm esta consciência cristã muitas vezes se dá por derrotado, né? Ah, eu não consegui realizar aquele projeto. Quantas vezes eu tentei fazer isso acontecer e não tinha recursos. A história dos vencedores não tem nada a ver com a história dos derrotados. Porque às vezes o menor dos menores é o maior, né? E às vezes a gente tem muita sabedoria, tem muito o que transmitir, mas não tem o dom da caridade, não tem o dom da misericórdia, não tem o dom da proximidade, deixar que o outro venha, venha, sabe? Esses dias me lembrei de uma coisa tão bonita. Eu estava levando minha filha na escola um tempo atrás, aí parei num farol e veio uma moça vender panos de prato.
né? R$10, 5 panos de prato. E eu vi que o farol ficou amarelo. Eu falei, bom, agora não vai dar tempo, porque amarelo eu já passei direto. Minha mulher ficou uma espoleta. Pelo amor de Deus, para ali adiante. Não é que tinha uma rua tão movimentada. Primeiro estacionamento era para mim. Tinha um lugar vago. Eu peguei e encostei o carro, porque eu fiquei com vergonha, né? Ela falou, para aí, né? E eu peguei, fui lá e peguei os panos de prato. Eu tinha R$10 e eu dei para a moça. Na verdade, quando eu cheguei no carro, é que eu me dei conta do que estava naquele paraí. A minha mulher virou para mim e disse assim, olha, toda vez que alguém precisar de você, dê um passo adiante. Dê um passo adiante. Não fica parado. Não diz que não tem, simplesmente. Dê um passo adiante. A gente tem sempre algo para oferecer. Vamos tornar possível que este instante purifique o nosso coração, lave a nossa alma. Padre João, uma das coisas mais bonitas que eu ouço às vezes quando alguém vem me abraçar depois assim, de uma apresentação, às vezes o show foi bonito, foi um belo espetáculo, mas é quando alguém diz assim, eu lavei a alma. Ou seja, ficou a vir, lavei a alma hoje. A vida ficou mais leve. Não tenho fardo para carregar. Sabe? Tenho dívidas, tenho doença, tenho conflitos em casa. Bobagem. Tudo passa. Tudo passa. O que a gente não pode é levar essas coisas para a eternidade. A eternidade só tem lugar para coisas boas. Para bons pensamentos, para uma alma leve, um coração solidário. E é isso que a gente está fazendo aqui através da oração. Nós estamos nos esforçando para que estejamos purificados, Jesus. Purifica-me, Senhor, nas tuas águas. Purifica-me, Senhor, com fogo santo. Para então cantar, para proclamar o teu louvor, para bendizer e engrandecer o teu amor, para publicar as tuas maravilhas. Teu Espírito, purifica-me, Senhor. Renova-me, Senhor, nas tuas águas. Renova-me, Senhor, com fogo santo. Para então cantar, para bendizer e engrandecer o teu amor, para publicar as tuas maravilhas. Purifica-me, Senhor, com teu Espírito. Purifica-me, Senhor. Então, caminhando com esse espírito leve, com essa certeza de que estamos com Jesus, né? Isso não é qualquer coisa, é uma promessa dele. Estarei convosco até o fim dos tempos. Então não vamos nos amedrontar, que agora tem uma mania por aí, muita gente até ganha dinheiro com isso, de usar Nossa Senhora para falar de tragédias. Nossa, todo dia eu vejo um site novo na internet pegando o nome de Nossa Senhora para dizer que em 3 dias vai ter 3 dias de fogo do inferno, que não sei o quê. Gente, pega Nossa Senhora, justo essa mulher da esperança. A mulher da luz verdadeira,
para ficar falando esses absurdos? Está cheio na internet dessas coisas, sabe? Por que não pega o Magnífica dela e anuncia? A gente tem, assim, às vezes, hoje, um buraco negro na nossa catequese, né? Por isso que essas pessoas tomam conta e preenchem, e porque dá audiência e as pessoas estão ricas fazendo isso. Tem um lá na Bahia, de uma cidade chamada Anguera, olha, Deus me perdoe. Eu não sei, ele conversa com Nossa Senhora todo dia, tudo bem, que conversasse, mas todo dia é uma tragédia. Todo dia ele diz que Nossa Senhora está ia contra o Papa Francisco, só coisa terrível. Eu falei, mas como que a pessoa se prontifica? Como é que essa pessoa um dia vai prestar conta a Deus de tantas heresias? De tantas maluquices? Quer dizer, aí três franceses escreveram a história dos vencedores. E lá na América ficou conhecida essa letra como My Way. E todo mundo dizia que essa letra era de um americano chamado Paul Anka. Ficou assim. Ninguém dizia quem eram os verdadeiros. Na verdade, eram três franceses, há mais de 100 anos atrás, querendo contar a sua história de vida. Sabe, dizer assim, olha como é maravilhoso chegar lá. Aí Padre Zezinho escreveu para mim essa versão. Eu sei, se aqui cheguei, se conquistei o que eu queria. Cheguei porque teimei, porque apostei na travessia. Não fiz tudo o que eu quis, mas sou feliz. Não fui perfeito, errei, mas procurei fazer direito. Tá bonito? Andei, corri, voei, me atrapalhei, perdi o prumo. Voltei, recomecei, replanejei, achei meu rumo. Não fiz tudo o que eu quis, mas sou feliz. Não fui perfeito, errei, mas eu tentei fazer direito. Se eu me enganei, eu me enganei e me engasguei por querer demais. Mas reagi, cuspi pra fora e aprendi e me refiz e sou feliz. Não tenho pressa. Amei, sorri, chorei, perdi, ganhei, joguei errado, cresci, envelheci, aos cabelos brancos, e agora eu vi como é engraçado. Pensar no que eu já fiz pra ser feliz. Quanta loucura. Errei, mas acabei de alma pura. Pra ser alguém a gente tem que se guardar, tem que se doar, ser leal e ser fiel, e não mentir e não fingir. Se eu errei, errei tentando fazer direito. Se eu errei, errei tentando
Olha, eu peço tanto a Nossa Senhora, todos os dias, que não permita que eu me perca no caminho. Eu aprendi muito com a minha mãe sobre Maria. Minha mãe tem um testemunho de vida que nenhum traçado teológico se compara com a mariologia que ela passou para nós, do modo como ela passou, nesse projeto salvífico que se chama Maria. Minha mãe morreu de câncer muito jovem, e eu sempre chegava da escola e papai dizia assim: meu filho, enquanto eu vou aqui terminando de ajeitar o almoço de vocês, pega um algodão com álcool canforado e fica esfregando aqui na perna, tua mãe está sentindo dor. E eu, claro, menino curioso, perguntei para o meu pai: o que que acontece que essa dor não acaba nunca na minha mãe, meu pai? E ele virou para mim e disse assim, nunca mais eu esqueço, meu pai falou, ele disse assim: filho, você não se deu conta ainda, carinho não tira a dor de ninguém, mas faz qualquer ser humano suportar qualquer dor. Não tira, não vai arrancar tua dor. Mas você, eu já fui testemunha, uma vez uma freira que me levou, sei quantas vezes, para cantar numa escola lá em São Paulo, ela amava, não adorava, ela amava o meu trabalho, eu pregava quase que o ano inteiro, tudo quanto era coisa que tinha na escola, ela me chamava. Eu era como se fosse assim, um padre quase daquela escola. E de uma hora para outra ela sumiu da escola. Aí eu, puxa, o que que aconteceu com a irmã Bernadette, gente? Aí chegou o superior da congregação e disse assim: Cardoso, pega teu violão e vai ali comigo. E fomos. Era no hospital que essa irmã estava internada, gente. E eu falei assim: meu Deus, você aqui, irmã Bernadette. Falei: o que você está fazendo aqui? Ela falou assim: liga não, Cardoso, estou esperando as minhas amigas virem me buscar. As minhas amigas de congregação. Daí a pouco chegou uma ponte, eu cantei, como eu estou cantando aqui para vocês. Daí a pouco chegou uma Kombi. Umas 4, 5 freiras vieram buscar ela. E subimos a Serra da Cantareira, no portal da entrada das irmãs lá, que cuida de irmãs idosas, né? É uma casa que só cuida de irmã doente, irmã idosa, aquela coisa toda. Aí tinha uma irmã muito velhinha na portaria, virou para ela e disse assim: eu vou cuidar de você, você vai ver, viu? Ela deu muita risada: imagina, tu não aguenta nem contigo mesmo, mal tu anda arrastada, né? Como que tu vai cuidar de mim? E elas eram muito amigas, né? Que ela gostava muito de ir lá. E o espanto dela é que a irmã falou isso para ela. E você sabe como é a vida numa comunidade religiosa. Almoço junto, oração junto. E ela sozinha naquele quarto doente, a irmã da portaria fazia uma bandejinha bonitinha, botava um jarrinho de flores, o café dela e o café da irmã. O café dela e o café da irmã doente. Na hora da oração, ela pagava o livro de oração, da oração comunitária. Ao invés de rezar com a comunidade, ia para o quarto dela, rezava com ela e fazia oração. Nunca estava com a comunidade, estava sempre com ela. E isso, os médicos disseram que ela não tinha uma semana de vida, durou 5 anos. E vou dizer mais o presente que ela ganhou. Ela não morreu sentindo dores, morreu dormindo. Foi um presente que ela ganhou. Mas eu estava falando... Eu abri um parênteses para contar isso para vocês, para você ver como é importante a gente. Isso chama-se oração da vida. Eu não sei, eu não olhei no relógio. Eu agora vou subir a ladeira com a mamãe. Vou subir porque um dia meu pai pediu que eu fosse pedir para ela pegar os pães na padaria. Ele não podia sair lá onde ele trabalhava. Ele disse: vai lá e avisa para tua mãe. E quando bati o sino da matriz, ela dizia: rezar, onde estivesse, na cozinha, na rua, na igreja. E como ela estava indo pegar os pães na padaria, o sino bateu, a gente estava na rua. Eu lembro como se fosse hoje de uma pensão chamada Pensão dos Viajantes. Quando o sino começou a bater, ele olhou para mim e disse assim: e agora, Tonho, o que é que nós vamos fazer? Aí eu disse assim: minha mãe, ajoelha e reza. Na rua mesmo. E ela, pá, se jogou na rua, os cabras lá tomando cerveja. Eu um pouquinho envergonhado, porque minha mãe estava rezando no meio da rua. E sempre que a gente escutava esse sino bater às 6 horas, que coisa maravilhosa é lembrar deste sino
que construía, um sino que construía a nossa fé. Quando batem as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Juntos. Ave Maria, Mãe de Deus Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz. Vamos dizer de novo. Para carregar a nossa cruz. Nesta hora bendita e santa, devemos suplicar a Virgem Imaculada os enfermos vir curar. Juntos. Ave Maria, Mãe de Deus Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz. De novo. Para carregar. Agora eu vou pedir que vocês, nesse momento, eu, se eu pudesse, eu ficava aqui até o entardecer. Vou pedir que cada um de vocês repitam comigo algumas palavras, porque uma das coisas bonitas, não posso ficar sentado, uma das coisas bonitas da vida de Nossa Senhora, que nos ensina com tanta realidade, é seguir Jesus até as últimas consequências. Uma coisa demais mesmo, né? Você sabe que uma vez eu fui fazer um show no Maranhão, numa cidade chamada Caxias, no Maranhão. Era domingo, dia das mães. Desculpa, era dia dos pais. Era em agosto. Era dia dos pais. Aí, 3 horas da tarde, os meninos, olha, Cardoso, vai chegar o carro pra gente passar o som. Aí o carro veio buscar a gente, sol que fritava ovo no asfalto. Chegamos lá no ginásio, eu vi uma fila imensa de pessoas, eu falei assim, gente, mas aquela fila ali, o que, que é? Aí eu achava que era, esse povo chegou cedo demais para o show, né? O show é 9 horas da noite, 3 horas já tem gente aqui, que esse povo, também não é para mim aquilo ali, né? Mas aí eu, brincando com os colegas, e tinha um moço do carro que veio trazer a gente, ele falou, não, Santo Antônio, ali não é, não tem nada a ver com show não, ali é um presídio. É a fila das pessoas que vêm visitar quem está preso. Agora, pergunta o que é que me chamou a atenção naquela fila. Só tinha mulher. Não tinha um, eu não enxerguei um homem, mas sabe o que é? Um. Não tinha pai. No dia dos pais, gente, era dia dos pais. Hã? Não tinha, só tinha mulher. Aí eu pensei assim, Jesus, por isso que o Papa João Paulo I, aquele que morreu com 33 dias, você sabe quais foram as primeiras palavras dele? Naquele balcão? Deus é muito mais mãe do que pai. Tão misericordioso, tão acolhedor, tão amigo, né? Então vamos pedir que Nossa Senhora nos converta a essa estrada e que possamos viver esta graça da conversão, né? Junto contigo, Jesus. A graça da conversão junto contigo, Senhor. Digam junto comigo agora todos. Se és a minha mãe, então me escutarás. Se és a mãe de Deus, então me ajudarás. Se tinhas tanta graça, mãe, se tinhas tanto amor no teu viver,
Então me dá um pouco deste amor. Eu não consigo me converter, mãe. Agora sim, de olhinhos fechados, pense: com que rosto a tua alegria ou a tua necessidade se parece mais com um rosto de Nossa Senhora? Vê aí qual é o rosto que se parece mais com a tua vida, das dores, da luz, do outeiro, da glória, do perpétuo socorro, de Fátima, de Lourdes, do Bom Caminho, Nossa Senhora da Estrada, Nossa Senhora das Graças. Se és quem acredito que tu és, Mãe de Jesus, e ela é Deus. Se estás onde acredito que estás, na eterna luz, vivendo aí nos céus, se vês o que acontece nesta vida, então tu vês também meu coração. Se podes influir na minha vida, então influi, porque eu preciso de oração. Se és a minha mãe, então me escutarás. Se és a mãe de Deus, então me ajudarás. Se tinhas tanta graça e tanto amor no teu viver, então me dá um pouco deste amor. Eu não consigo a mãe de Deus, então me ajudará. Se tinhas tanta graça e tanto amor no teu viver, então me dá um pouco deste amor. Eu não consigo. Olhai por todos nesse chão, dê-nos que tem bom coração. Senhor, olhai, olhai, Senhor. Olhai pelos que nascem e também pelos que partem, são saudades, vão morar nesse lugar. Olhai por quem acorda bem mais cedo, vai à luta e não tem medo de lutar pelo seu pão. Olhai por quem se entrega a vida inteira sob chuva, sol, poeira, e sempre faz uma oração. Meu Senhor, fique pertinho, vem ouvir nossa canção. Estenda a tua mão e o teu carinho. Meu Senhor, fique pertinho, vem ouvir nossa canção. Olha, Senhor.
todas as crianças que carregam esperanças, nunca sabem dizer não. Olhai por este ar que respiramos e por tudo que plantamos nessa terra de ninguém. Olhai por estes rios e florestas, onde tudo é tanta festa, onde o céu é mais azul. Agora, isso aqui é para nós todos. Olhai os viajantes e também os imigrantes que caminham desde o norte até o sul. Juntos. Olhai, Senhor. Olhai, Senhor. Olha por cada um de nós, Jesus, nossas fraquezas. Somos tão frágeis, Senhor. Encoraja-nos, Senhor. Resgata a nossa esperança, Jesus. Restaura aquilo que foi destruído em cada um de nós, Senhor. Nós descei, divina luz. Deixa eu baixar o tom. A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acender o amor de Jesus. Em nossas almas acender o amor de Jesus. Pedi que o Davi aparecesse aqui. O Davi tá por aí, gente? O Davi tá ainda aí? Chama o Davi, por favor. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos nesse altar, pois antigo testamento deu algo novo seu lugar. Vem. Sentidos completar ao eterno. E a Jesus o salvado, ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém.
destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Deus, que deste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão. Concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Gloriosa Assunção. Bendita seja a sua Gloriosa. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, esta arquidiocese, a paróquia em que habitamos, a nossa associação missionária, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Senta rapidinho, só para a gente fazer um encerramento aqui. Quero primeiro agradecer a cada um de vocês pela atenção que vocês reservaram a mim. Me senti muito lisonjeado de estar aqui na AMA, que dá essa retaguarda tão bonita, tão extraordinária ao Padre João Carlos. Eu sei o que é que significa isso. É maravilhoso a gente saber ter com quem contar, né? Para você ser livre para evangelizar. E os missionários precisam.
Eu diria que eles necessitam, porque assim, o mundo é muito cheio de mise-en-scène, mas missionário nenhum precisa de mise-en-scène para viver a sua missão. Precisa de muito pouca coisa, não é espetáculo. A gente precisa mesmo de retaguarda, de oração e de ajuda financeira também, porque em algum momento, até brincadeira, em algum momento a gente come, né? Paga conta e tudo mais. Então vocês que estão nos acompanhando aqui também pelas redes sociais, depois eu vou compartilhar esta formação que a gente teve nesta manhã. Eu quero confessar para vocês que eu me senti muito mais atingido do que vocês, porque às vezes quem está de fora pensa que a gente está pregando para quem está fora, né? Está falando às vezes para a gente mesmo também, sabe? E são situações que a gente cria para ouvir aquilo que a gente necessita ouvir, porque nem sempre as pessoas vêm e diz para a gente o que precisava ouvir. Lá vai o homem com cântaro de água. Olho este homem por mandato de Jesus. Água do céu, água da chuva, água dos olhos, água das flores, água da vida pra matar a minha sede. Sigo este homem com cântaro de água. Sigo este homem por mandato de Jesus. Água pros pés, água pra ceia, água no vinho, água no sangue, água na vida pra matar a minha sede. Sou este homem com cântaro de água. Sou este homem por mandato de Jesus. Água na terra, água no rio, água na fonte, água na igreja, água na vida pra matar a minha sede. Sou este homem com cântaro de água. Então, que saibamos todos fazer desta Semana Santa um ponto de partida renovado para nossa conversão. Saibamos aproveitar bem esse instante da vida de Jesus que nos inspira tanto a ser um pouco mais oblato, né? Um pouco mais gratuito, um pouco mais doação, né? Não se trata de vocês, porque quem vem para um momento como esse, como vocês aqui, já sabe tudo isso que eu estou falando. Só que todos nós temos que ser portadores disso. E às vezes não precisa ficar apontando o dedo, como eu disse no começo. É como diz Jesus, eu sou. A verdade está em mim, é o modo como eu sou que vai atrair. Né? É o modo como eu digo as palavras que vai atrair, o modo como eu caminho com alguém para não ficar ninguém para trás, né? Que vai atrair, que coisa maravilhosa que essa pessoa faz, olha como ela é na igreja. Gente, o que essa ama, o que é que essa ama faz? O que é que está por trás desse lindo projeto de evangelização, né? Então as pessoas precisam conhecer que a gente ama aquilo que conhece. E, infelizmente, a única coisa que eu vou dizer para vocês é que tem numa letra de uma canção de uma cantora popular, chamada Rita Lee. E quem é casado sabe o que eu estou dizendo. Gente, amor é sorte. Não adianta sair caçando por aí que você não vai achar. Ninguém vai achar. Amor é sorte. Agora,
A gente não precisa ter medo de olhar a cruz de Jesus e dizer paixão, vida, morte, ressurreição. Ninguém vai olhar para a cruz e dizer amor, vida, morte, ressurreição. Claro que ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida para os seus amigos. Mas ninguém olha para a cruz e diz assim amizade, vida, morte, ressurreição. A gente diz é paixão mesmo. Sabe por quê? Brilho nos olhos. Só os apaixonados vão até as últimas consequências. A gente precisa deixar se mover. Apaixonar. A gente não se apaixona só por um homem ou por uma mulher. A gente se apaixona por um ideal. Um ideal. E se puder estar junto, né? Se não puder, paciência. Mas você não vai deixar nunca de ser apaixonado, né? As pessoas apaixonadas não envelhecem nunca. Nunca. Parece que são eternas crianças. Não vê Dom Helder? Que morreu pulando o carnaval? A maneira de falar, né? Não pulando o carnaval, a festa da carne, nada disso, né? Mas ele fez da vida uma festa. Serviu, parecia uma festa. Tudo ele fazia sorrindo. Como diz Irmã Dulce, né? Irmã Dulce eu conheci pessoalmente, né? Irmã Dulce abraçava a gente não tinha ideia da grandeza. Quem era Irmã Dulce, né? Eu tive até o privilégio, quando eu fui cantar agora em Roma, em 2019, no Sínodo da Amazônia, dia 13 de outubro foi a missa para Santa Irmã Dulce, né? E eu estava lá, vi aquele negócio descer e mostrar aquele anjo, né? Mas ela tinha uma frase que nos importa muito, porque a gente vive num mundo, como diz o Papa, muito fofoqueiro, né? Então, olha, quando a gente está ocupado com as coisas boas, com a caridade, não tem tempo para ficar falando mal das pessoas. E tem outra coisa bonita na vida dela, que isso aí é o símbolo de um vocacionado, de uma religiosa vocacionada. Olha, quando ninguém mais quiser cuidar de você, não tiver lugar, você bateu em todas as portas, ninguém quis abrir, vem aqui no nosso galinheiro. Você sabe que, né? Começou num galinheiro hoje, que é a maior obra de saúde do SUS do Brasil. A ministra, inclusive, teve agora, faz uns 15 dias lá, a ministra da Saúde, para conhecer de perto a obra da irmã Dulce. Pronto. Um canto missionário. Corações ardentes, pés a caminho, da igreja local aos confins do mundo. Vocês ouviram essa música, não? Corações ardentes, pés a caminho, da igreja local aos confins do mundo. Cadê a letra, meu Deus do céu? Isso, padre. Gente, cadê você? Que o povo está acompanhando. Ô, gente, nós estamos aqui com um grupo que vai para João Pessoa, para a Semana Santa Missionária. Abençoamos as cruzes. A cruz é um sinal do trabalho missionário. Então, cada um vai, durante a missão, usar essa cruz para circular as pessoas verem que é o som missionário da AMA, que estão no trabalho missionário, né? Vamos rezar a Ave Maria e pedir que Nossa Senhora nos acompanhe nesse serviço. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, e na hora de nossa morte. Amém. Corações ardentes, pés a caminho, batendo palma, da igreja local aos confins do mundo. Vamos lá, junto. Corações ardentes, local aos confins do mundo. Vamos a
além fronteiras em missão. Numa resposta de amor e de gratidão, conjugando gifts, resplandecendo a graça da vocação. Corações ardentes, pés a caminho. Da igreja local aos confins do mundo. Pra terminar, vamos juntos. Corações ardentes, pés a caminho. Da igreja local aos confins do mundo. Cristo, tu és a eterna juventude de uma igreja em saída, sempre em missão. Isso aqui são vocês. És o caminhante ao cair da noite, numa resposta de amor e gratidão. Corações ardentes, és a caminho. Da igreja local aos confins do mundo. Agora pra terminar, todo mundo junto. Corações ardentes, és a caminho. Da igreja local aos confins do mundo. Da igreja local aos confins do mundo. Ai, que lindo!